descobrimos o que estava causando barulho no T-Cross. E se você tiver esse acessório, talvez seja ele. Bom, para quem não acompanhou o vídeo anterior aqui no canal, eu estava relatando dois problemas aí para a concessionária da Volks, que seria um barulho na traseira aqui do T-Cross e também um ar-condicionado que tinha parado de funcionar. Vou falar aqui primeiro do ar-condicionado. A primeira vez o ar parou de funcionar, então ele não estava resfriando nada, nem gelando, nem esfriando ele estava. Eu levei lá na concessionária da Volks e eles descobriram que ao invés de ter as 420 gramas de gás, tinha apenas 110. Ok, então eles completaram o gás, procuraram por vazamento, não encontraram. E aí eu rodei com o carro durante 2 semanas e eu levei novamente lá na concessionária. A minha impressão é que o ar-condicionado não estava funcionando muito bem. Só que isso foi mais uma impressão minha, porque quando eles verificaram, ainda estava com os 420 gramas de gás, tá? Só para você ter uma ideia, eu rodei 300 km nessas 2 semanas, então praticamente aí não teve nenhum tipo de vazamento. Realmente não sei o que houve, eu tenho essa curiosidade. E eles testaram também o ar-condicionado, a temperatura que estava chegando aqui na parte de dentro do carro. Eles não me passaram qualquer temperatura de fora, né, no momento dos testes. Mas assim, eles fizeram a medição da temperatura e no difusor de ar central estava saindo 5 graus e dentro do carro estava em 15 graus. Inclusive eles até mostraram a imagem para mim do termômetro. Então aparentemente tudo ok com o ar condicionado. E quando eu coloco para gelar aqui, eu coloco ele mais voltado a mim, ele está gelando sim, tá assim satisfatório, né? Ainda não cheguei no calor, no pico de calor aqui da cidade, que é cerca de 35 graus. Mas pelo menos quando eu testei aqui com mais ou menos 23 graus, ele está gelando sim. E sobre o barulho no carro, a gente descobriu que era o engate que eu tinha colocado na concessionária. Então se você não utiliza o engate, que é o famoso aí rabicho, eu sugiro que você não utilize no carro. Claro, isso se você tiver aí, se tiver um barulho como estava acontecendo aqui no caso do T-Cross. E aí eles tentaram resolver isso, colocaram tipo uma borracha em uma parte que estava batendo ali metal com metal e não resolveu. Então eles resolveram aí retirar. Eu não utilizo engate, eu coloquei junto com um pacote na concessionária e aí eu achei melhor retirar e nossa, resolveu. Não fez mais nenhum barulho chato, nenhum incômodo. O carro agora nesse momento ele tá 0 bala, não tem barulho de plástico, nem metal, nada. O carro tá com quase 2 anos, eu já andei com ele aí quase 33 mil quilômetros, andei bastante na cidade, andei bastante também em rodovia, né? Mais ou menos aí, podemos dizer que 50% andei em rodovia, e melhor, 60% rodovia e 40% na cidade, e o carro não tem qualquer barulho irritante, nem nada disso. Bom, e é somente isso que eu estou fazendo esse vídeo para comentar esses pontos. Se você for novo aqui no canal e quiser acompanhar mais vídeos sobre o T-Cross e outros carros também que eu tiver contato, eu vou estar comentando aqui no canal. É só se inscrever e não esquece de clicar aí no botão de gostei se você curtiu o vídeo. Fique por aqui e até mais.